O Mato Alto fica na rua Marcelo Simão Basile, no bairro Eldorado. Há 20 anos, o Nelson vê o mato crescer e atitudes sendo tomadas apenas pelos próprios moradores. Olha, esse mato aí, ele cresce e o dono do lote não aparece. Então, quer dizer, muitas das vezes ele é feito assim, por alguém que vem e corta, vê que está atrapalhando, começa... Essa curva aqui começa a dar problema por causa do movimento, né, de carro. E aí, mas o dono que é bom mesmo não vem limpar o lote. Quem também tem acompanhado o problema dia após dia é a Viviane, que recentemente encontrou um escorpião ao lado do filho. Perto do pequeno. Ele encontrou, mãe, tem alguma coisa aqui que eu fui ver um escorpião. Então, se picar ele é criança. Muito difícil, porque... O dono não corta, né? E só está crescendo, já está quase na altura do meu muro. E eu já achei 5 escorpiões e aranha dentro de casa. Eu tenho 2 crianças pequenas. Eu fico preocupada, porque qualquer hora pode acontecer de um animal peçonhento picar eles. Estes são apenas alguns dos inúmeros problemas e animais peçonhentos que já surgiram no local. Encontrei escorpião, encontrei aranha... E até uma cobra aí, ó, andando no meio da rua aqui, já foi visto já. A Viviane, bem que já tentou buscar ajuda da prefeitura. Porém, as inúmeras tentativas foram sem sucesso. Liguei na secretaria de obra, o telefone não atende, não funciona. Meu marido procurou a prefeitura, levou esse caso para eles, falou que ia resolver e nada foi feito. O lote está do mesmo jeito, o mato só crescendo. O pedido é um só, que o mato seja cortado e que alguma medida eficaz seja tomada. É complicado porque, veja bem, você quer ter um conforto, você está lá seus netos, seus filhos e tal, e de repente você tem que ficar preocupado porque você não vai pegar uma aranha, um escorpião, né? Isso aí é prejudicial à família. Cortar esse mato, fazer esse passeio aí que é obrigatório agora pela prefeitura, né? Obrigar ele a fazer esse passeio e para dar um pouco mais de tranquilidade, né? Principalmente quem mora assim, beirando esse lote.